Oi, meus amigos. Meus amigos, então, ontem não teve vídeo, hoje por pouco eu não gravei um vídeo também. Provavelmente esse vídeo vai chegar aí pra vocês amanhã. Por quê, meus amigos? Vou contar pra vocês, né? Eu poderia inventar aqui uma história qualquer, né? Mas não, eu vou contar a verdade. Vocês sabem que eu tenho um problema com as casas de aluguel aqui do lado da minha casa, né? Pessoal, muita festa, muito chope, muita cervecita, né? A gente pode tomar uma cervecita desde que a gente não inferniza a vida de ninguém, né, gente? Aí o que que acontece? Essa noite eu não dormi, né? Festa, uhul! Festa, pinga, foguete, né? E eu não dormi à noite, porque eu não consigo dormir com tanto barulho na minha cabeça. Meu quarto, parede e meia com as ditas casas, né? E aí o que que acontece, meus amigos? Acordei hoje de manhã, meu pedreiro já tinha combinado comigo de vir para poder arrumar o fogão a lenha e tirar uns galhos de uma árvore da casa ao lado das ditas casas que estava caindo do meu lado do quintal e estava sujando muito o pátio. Enfim, ele falou: Shirley, essa árvore se chama paineira. Quando abrir as bagens, agora que parou de chover, a sua horta vai acabar, porque você não vai dar conta de tirar as arvorezinhas que vão começar a nascer. E aí eu falei, bom, eu falei, não, não vou falar nada, você é só dois galhinhos só que tá caindo pelo lado de cá, pela lei. Quando uma coisa ultrapassa a divisa pro seu lado, você tem sim o direito de cortar, tá, meus amigos? Perguntei antes, porque eu não sou louca de sair fazendo as coisas pela minha cabeça. Bom, enfim, a pessoa passou a noite acordada, sem dormir, né? A pessoa que não sou eu, a pessoa do lado. E aí hoje de manhã, 8 horas da manhã, o meu pedreiro veio cortar dois galhos em cima do muro. Sabe o que que a pessoa fez? Chamou a polícia porque eu estava perturbando o sono dela, tá, meus amigos? Chamou a polícia pra mim, porque eu estava cortando dois galhos. Vou mostrar pra vocês. Ó, eu tô indo aqui no fundo da casa. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Arrumei o fogão. Oi, amor. Ó, ele fez com barra e cimento pra mim, gente. Eu ainda não limpei, tá? Porque ele falou que tem que esperar secar uns 2 dias. Ele fez com barra e cimento pra ficar bom. Então, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha só pra vocês verem aqui, ó. Eu aqui trabalhando, tá? Trabalhando, porque eu sou uma pessoa que trabalha. Quem me conhece aí sabe que eu trabalho, né? Eu vivo pra trabalhar. Ó. Olha só. Aqueles três galhos ali, ó. Eu tava cortando aqueles três galhos ali, ó. Foi motivo de polícia, tá, gente? Porque eu fiz barulho e acordei a Senhora Majestade da Inglaterra. É, tô mostrando pra vocês aqui, pra todo mundo, pra essas 50 mil pessoas que nos assistem, saber por que não teve vídeo. Né? Porque como é que uma pessoa, num grau de estresse desse, vai conseguir trabalhar? Né? E eu fico até nervosa, gente, só de contar a história. Aí vocês viram ali, né? Foi três galhos que ele cortou. Cortou no facão, tá, gente? Não foi nem motosserra pra falar que fez barulho, não. Ele deu três facãozadas ali. Porque é uma árvore nova. E pra ela não tinha serventia nenhuma. Eu ficava no corredor, no fundo da casa. Qual ela, acho que ela não tem nem acesso direito. Pois é, meus amigos. É isso aí. Eu voltei aqui pra dentro da casa, que lá fora tá um calorão. E eu estava, né, cortando pra poder fazer uns canteiros novos. Que eu comprei mais sementes, ó. Comprei semente de. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Abobrinha, comprei semente de repolho, semente de maxixe liso, o que mais que eu vou plantar? Ah, jiló gigante, ó. É isso aí, gente. Falei, vamos cortar, né, os galhos para poder prevenir, porque agora parou de chover, ela vai começar a soltar semente. Gente, a pessoa encarnou o demônio e chamou a polícia. E tem mais, viu, meus amigos? Ela falou assim que não é só o problema de eu ter cortado aqueles galhos 8 horas da manhã, que eu deveria ter feito isso lá pelas 10, quando ela já estaria mais ou menos levantando do seu sono da beleza. Mas ela falou que tá muito incomodada também, porque fim de semana, os meus filhos brincam na ducha, eles estão gritando demais. Tá incomodando. A pessoa que não deixa a gente dormir há anos. A pessoa que me obrigou a comprar um terreno para eu mudar da minha própria casa. Reclamou de três galhos que eu cortei e dos meus filhos brincarem no quintal no fim de semana. Tá, meus amigos? Pra vocês verem aonde chegamos o abuso.
Então, eu peço para vocês, mas gente, eu tô até passando mal aqui, ó. Eu peço para vocês encarecidamente, gente, me ajudem, é um pedido de socorro. Me ajudem a sair dessa casa maldita. Porque eu vou falar uma coisa para vocês, gente. Trabalhei, lutei, construí. Hoje eu jurei que eu não ia chorar. Eu já chorei demais hoje. Chorei demais quando a polícia tava vendo que bater na porta da minha casa, me pedir documento, como se eu tivesse errado. E só que aí, ao final eu conversei com o policial, ele entendeu tudo direitinho, ele falou: "Nossa, poxa, é complicado, né?" Eu falei: "Pois é." Ele foi super, super gentil comigo. Graças a Deus. Não esperava outra coisa, porque gente, o que que seria esse mundo nosso se não tivesse justiça, se não tivesse lei? A gente já tá morto, né? Porque um troço desse ia fazer o que comigo? Então, meus amigos, é isso aí. É um desabafo. Não sei nem se o YouTube vai me penalizar por esse vídeo, também não quero nem saber. A única coisa que eu sei é que eu não vou me calar mais. E um dos conselhos que eu recebi hoje é pra eu não ficar calada. Tem polícia ali atrás. Então, meus amigos, e aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou continuar pagando a prestação do meu lotinho pra eu poder sair dessa casa, porque o lugar que eu trabalhei, que eu construí, que eu vivo há quase 20 anos. Eu posso dizer hoje para vocês, eu vivo em cima de um inferno. Isso aqui para mim é um inferno, é um inferno. Eu preciso sair daqui para ser feliz, eu preciso ter paz, gente. Eu sou de signo de peixes, eu sou uma pessoa que eu preciso de paz, de harmonia para viver. Eu não consigo viver no meio de confusão, no meio de briga, no meio de intriga, eu não consigo. Eu sofro. Então, gente, eu peço para vocês, a minha esperança de sair desse tormento é o canal, gente. Foi por isso que eu fiz o canal, é por isso que eu tô aqui. Me ajudem a sair desse inferno, porque eu não aguento mais. Nem eu, nem os meus filhos, a gente não aguenta mais. Primeiro porque eu sou solteira, eu sou sozinha, e essas pessoas que me atacam, elas têm o marido, né? Quer dizer que o macho vai fazer alguma coisa comigo. Porque quando estão ali me xingando, é o que elas insinuam, né? Que sabe que eu não tenho macho, que qualquer pessoa pode entrar aqui e quebrar minha cara. É isso aí, gente. É um desabafo. Acabou, já falei. Por que eu tô contando isso pra vocês? Não é pra fazer drama aqui pra vocês, não, tá, gente? É pra justificar o porquê de eu estar sumida 2 dias do canal. Porque agora aqui são quase 5 horas da tarde. Eu não vou conseguir postar um vídeo hoje, porque eu passei mal o dia inteiro. Então, o que eu vou fazer é postar esse vídeo pra vocês amanhã. Mas eu tô falando aqui hoje pra vocês. Então, agora vamos respirar fundo. Vamos tomar uma cervecita, porque é fim de semana. Arriba, muchacho. Não vou chorar. Vou, não, chorei, chorei, chorei. Mas não vou chorar mais, não. Agora eu vou resolver o problema. Vou sair daqui. Vou investir mais no canal e vou pedir mais a ajuda de vocês e oração, gente. Pede oração pra Deus me tirar desse lugar aqui, desse lugar maldito, que eu não aguento mais. Quer, meu filho? Ana, se você quer ver um trem, Quero ver um trem. fica olhando lá na janela. Vou virar a câmera pra vocês verem também. É isso que é pra me ver? Eu vi um calango. Tá voltando, amor? Eles estão empolgados com o brinquedo da polícia, gente, porque o policial conversou com você hoje, né, amor? Sim. Ele perguntou, gente, como é que eu faço pra ser polícia? Estuda, né, amor? É isso aí, meus amigos. Então, vamos fazer uma pizza hoje pras crianças, porque eles estão pedindo, nós comemos. Esses dias uma pizza na rua, não tava muito legal, até comentei com vocês. E agora eu vou fazer uma massinha. Bora lá, pessoal. Primeira coisa, nós vamos colocar 3 quartos de leite morno. Vamos dissolver 1 colher de sopa de fermento seco nesse leite morno. Agora eu vou adicionar devagar o óleo. Gente, eu tô usando banha de galinha, viu? Mas pode usar o óleo de soja. Vamos adicionar. Aqui eu coloquei 1/4 de xícara de óleo. Agora eu vou colocar 2 xícaras e meia de farinha de trigo, aos poucos. Ó, a massa já começou a ficar mais pesadinha, não dá mais para mexer com a colher. Aí eu vou colocar o resto e já vou mexer com mãozão, gente. Gente, não repara minha mão suja, encardida. Não tá suja não, gente, já tá encardida. Porque eu tava cortando açafrão para fazer. Ó, gente, porque eu que faço meu açafrão, eu compro a raiz e aí eu põe, corto, põe pra secar e faço todo esse processo. Então, gente, minha mão fica assim mesmo, tá? Mas isso aqui é carvão, é açafrão, é até encardida, mas tá bem, tá limpinha minha mão, viu?
Às vezes vocês veem no vídeo alguma coisa, mas é carvão, gente. Eu mexo muito com... Vocês sabem, né? Hoje mesmo eu tava tirando a lenha, trocando a lenha de lugar. Arranquei um pedaço do dedo e assim vai a vida. Ó. Aí agora eu vou dar uma amassada aqui. A gente não vai desamassar demais, não. Eu vou dar uma amassada aqui uns 5 minutinhos e volto. Meus amigos, tô macetando o trem aqui. Eu esqueci de falar pra vocês que aqui vai uma pitadinha de sal, viu? Já coloquei. Aqui já tá quase, ó. Tá quase dando ponto já. O ponto dela, gente, é essa massa, assim, nem muito dura, nem muito mole, que não gruda na mão, ó. Macei bem macetadinho. Repara o barulho aí, não, gente, porque enquanto eu tô falando vocês, eu tô lavando roupa, viu? Ó. Eu sou multifunções, viu, meus amigos? Não faço uma coisa só, não. Deus me livre, não tô nem doida de fazer uma coisa só ao mesmo tempo. É verdade, gente. A gente vai fazer a cabeça em uma coisa. Ó, gente, vocês podem... dividir em quatro, isso aqui vai dar quatro pizzas média. Como eu vou fazer só uma agora, o que, que eu vou fazer? Vou colocar no papel filme e as outras podem ficar na geladeira. Ó, pra frente, pra trás, pra frente, pra trás, pra frente, pra trás. Vocês começam do meio, pra frente, pra trás, pra frente, pra trás. Virou, começa do meio, pra frente, pra trás, pra frente, pra trás. E aí vai, gente, até deixar a pizza na espessura que vocês quiserem aí, ó. Meus amigos, ó, massa aberta. Acrescentei, gente, mais um quadradinho daquele que... Esse tamanho de pizza aqui, aquele tanto de massa que eu peguei tava pouco. Ó. Abri a massa, já coloquei na forma aqui, ó, pra vocês verem. Agora eu tô tirando aqui as rebarbas. Olha só que grossinha, mamãe. Ó, gente, vou contar uma coisa aqui pra vocês, ó. Eu achei esse tempero de pizza pra comprar no valor, meus amigos, pasmem, R$30, tá? A única coisa que vinha era o moedor, né? O moedorzinho de vidro comum, né? Que eu tenho aqui já na minha casa bem lascado, mas ainda funciona. E aí eu li os ingredientes e ali tinha ar desidratado, salsa desidratada, orégano desidratado, manjericão, pimenta calabresa e sal. Falei, tudo bem, eu não tô louca de gastar 30 conto no tempero, então o que que eu fiz, gente? Ó, R$1,99, R$2,49, R$1,60 e R$4. Ou seja, por R$10, meus amigos, eu faço o tempero que eles vendem lá no mercado por 30. Então, eu estou economizando aqui R$20 e vou mostrar pra vocês como que é feito esse tempero pra pizza, tá? Então, a primeira coisa que vocês vão colocar, o manjericão. Bom, a ordem aí vai dar do jeito que vocês quiserem, né? Mas eu tô colocando aqui primeiro o manjericão. Ó, ar desidratado. Salsa desidratada. Orégano desidratado. Ó. Vou botar aqui também, gente, ó, pimenta calabresa. Mas tem que pôr também uma pitadinha de sal, viu? Ó. Agora nós... Ó, fica assim, ó. Agora você tem que mexer. Ó, já tá misturando, ó. Gente, olá pessoal, tá tocando a flauta dentro do berrante. Eu não sei de onde esses vizinhos tiram que meus filhos é barulhento. Meus amigos, eu vou usar tomate, ó, caseiro, molho de tomate caseiro, viu? Pra quem me acompanha aqui no canal sabe que eu não gosto de molho de tomate industrializado. Quem não tem, gente, gosta ou prefere pela facilidade usar o de mercado, bom também, gente. Aí o negócio é ser feliz com a sua comida, né? Ó, mas o meu eu faço, congelo.
Aí eu vou usar dois tabletinhos desse aqui congelado, ó. Já se passaram 40 minutos, aí o que que nós vamos fazer? Nós vamos tirar o plástico. Ó, meus amigos, cresceu, tá bem fofinho. Pessoal, tem várias formas de fazer pizza, viu? Essa é uma das, tá? Tem a pizza sem rolo, tem várias formas. Não fiquem limitados em só usar uma forma de fazer. Ó, agora o que nós vamos fazer? Nós vamos furar, ó. Tá dando pra vocês verem aí, ó. Ó, nós vamos pré-assar 15 minutos no forno alto. Ó. E chegamos aqui à montagem da pizza. Ela assou 15 minutos. Meus amigos, eu esqueci de falar pra vocês, ó, a forma. Ó, vocês têm que dar uma untada com manteiga e passar aí um... Eu passei fubá, mas fica da preferência de vocês, é o que vocês quiserem passar. Se não gruda, gente. É, se não usou uma forma antiaderente. Eu, como eu não tenho, eu passo um fubazinho ali e pronto. Ó. Molho de tomate caseiro. Ai, gente, que bonitinho. Ai, que bonitinho. Eu tô me sentindo uma mama italiana agora nesse momento. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Misturei o temperinho. Falei pra vocês, tá? Isso aqui é 30 contos se você for comprar. Você faz por 10. Ó. Gente, façam, viu? Porque dá uma diferença enorme. Esse é o que dá o cheiro isso verdadeiro. Isso aqui é o que dá pizza. O toque, o cheiro, até o sabor, tá? Hora do queijo. Queijo, gente, sempre que você for fazer uma pizza, coloca antes do pepperoni. Não é, depois, antes gente. Antes qualquer coisa. Não sei, a gente vai do gosto da pessoa, né, Mari? Tem gente que gosta, gente. Eu fiquei nervosa, porque, pelo amor de Deus, não põe queijo cobrindo o recheio da minha pizza, não, que eu fico furiosa. Porque, gente, eu me senti enganada. Porque o que acontece? A gente pediu uma pizza com palmito, com uma série de coisas, e a gente viu que por baixo só tinha cebola e ervilha. Então, assim, poxa, né? Pede 70 conto na pizza, igual eles fizeram com a gente, mas não engana, né? Pois é. Aí põe o queijo lá por cima, tampa, a gente não vê o que que tá comendo e acha que a gente é trouxa. Ó, vou fazer metade. Fazer metade pepperoni e metade calabresa com cebola, que eu amo. Ó. A calabresa, meus amigos, eu corto ela bem fininha. Então, ó. É pra isso que eu faço pizza em casa. É pra comer recheio de verdade, sabe? Sem aquela miséria lá de ficar colocando queijo com por cima. Pra ficar escondendo o que tá, que a gente tá comendo. E cobrando uma fortuna, né? Porque exatamente. Ninguém aqui é palhaço dos outros. Uma dica, ó, sempre que vocês forem usar cebola em pizza, alguma coisa assim, lava ela, tá? Tem que lavar, porque se você não tirar aquele leitinho que ela tem, ela fica muito ruim, viu? Não fica legal, não. Ó, eu gosto com bastante cebola. Cebola, gente, faz bem pra saúde também. Ó, agora vamos levar pro forno. Olá, olá. Olá, meus amigos, e aqui está esse delícia. Bora arrancar, Mari? Bora, gente. Olha essa pizza. Oh, meu Deus. Oh, my God. Oh, my God. A pessoa não tem cortador de pizza, não, tá, gente? Vai aqui na... Gente, o cheiro. É bom, né, amor? Muito melhor do que qualquer pizzaria que eu já vi na vida. Pega até uma faca, gente. Pegar uma faca aqui, porque o trem não tá rolando, não. Vai ter que cortar. Antônio! João, vem! Olha isso, olha isso. Gente, isso aqui tá bom. Ai, tô ligada, de pizza. Por que eu não pizza? Gente, essa pizza é melhor do que qualquer pizzaria que eu já vi na minha vida. Ah, minha filha. 10 pessoas cobram 70 conto pra arrendar uma pizza sem vergonha daquela pra gente. Pois é. Você é caçador de lenda? Ah, é, amor? Na carta. Não, você fez de 4 pedaços. Não, meu amor, eu nem sei quantos pedaços que é. Eu fiz a forma que eu tinha aqui. Sem cebola. Sem cebola? Olha o tanto que você põe de cebola na pepperoni. Não, pepperoni é sem cebola, amor. Meus amigos, ó, essa aqui é a pizza da Dona Mari. Gente, eu acho que eu vou querer 2 pedaços da pepperoni calabresa. Gente, eu adoro cebola. Ó, gente. Cebola, pra mim, é o que complementa a pizza. Ó, meus amigos. Oi, ai, tão delícia, meu Deus. Estão servindo, pessoal. E aí, como é que tá a pizza? Meu
Gostoso, né, amor? Que delícia. Perfeito. Como é que tá aí, vocês dois? Tá bom a pizza? Bom. Refrigerante não tem não, viu, gente? Porque eles tomaram tudo fora da hora. Eu prefiro uma suco. É, a Mari tá aqui com o suco orgânico dela. Que ela não toma refri, né, amor? Eu não tenho, vou lá pegar. Ela é toda uma princesa. Eu sou uma dama, gente. Eu sei que você é. Agora é minhas vez. Ó, gente, mãe é mãe, né? Eu dei a pizza pros meninos, aí sobrou pra mim, tipo assim, metade de calabresa, uma fatia de metade calabresa e metade de peperoni. Ou seja, não tá lá nem cá, mas tá bom. Fica com o melhor pedaço, o meu tem dois sabores. Ô, mãe, você quer? Depois eu dou um pedaço. Não, meu bem, obrigada. Pode comer à vontade. Obrigada. Não é nada. Falta no que aqui? Nada. Muito melhor tá do que o perfeito. Do que pizza. Agora vamos lá, pessoal. Ó. Pizza com massa fininha, tá? Porque ninguém merece. Gente, Estados Unidos. Lá, eles só comem cheeseburger, cheese, tudo e um monte de coisa. Uhum. É. Fala aí. Gente do céu. Uhum. Perfeito. Ó. Tá bom, meu irmão? Uhum. Gente, eu estaria mentindo se você dissesse que essa, se você falasse que essa pizza não tava boa. Sábado de pizza. Faltou só um guardanapo aqui. Quer mais? Acabou. Acabou. Acabou, meu bem. 9, 1, 2, 3, 4. Eu vou a pizza inteira. 6. Tinha 8 pedaços, gente. Foi um pizzão, viu? Acabou, meu filho. Todo mundo já comeu. Oh, meu Deus. Mas, gente, desse jeito, quando a comida é boa, ela acaba no minuto. Eu tô chocado, viu? Meus amigos, vou ficando por aqui. Se quiser beijoca, deixa aí nos comentários. Pensa, ó, pensa numa massa de pizza gostosa. Ó. Meu Deus. Ó. Se quiser beijoca pra amanhã, no vídeo de domingo, deixa aí nos comentários. Até amanhã, pessoal. Ai, beijo pra vocês. Pessoal. Dá tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Já tá todo mundo comendo. Tá todo mundo mastigando, gente. Tchau.